não é esse bonito que acontece. Eu quero dedicar, eu quero dedicar esse momento a você, bom de Cachoeira. Você é bem de Cachoeira. Muito obrigado por estar aqui presente com a gente. Muito obrigado a você, mãe. Quantas vezes que eu ouço, vem comigo, filho. Quantas vezes que eu ouço, às vezes do filho, uma filha fala, já faz tanto tempo que eu não falo com a minha mãe. Então continuamos assim. Não deixe que siga que continuamos assim. Ame sua mãe, respeite sua mãe. Não tenha vergonha. Aí, galera, abraça sua mamãe. Beijo na parte, diga que sua mãe te ama. Abraça o seu papai. Beijo no rosto e diga, papai, eu te amo. Alô, Cachoeira, não tenha vergonha. Diga pra pessoa amada, eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Alô, pessoal do Marense. Eu te amo. Cachoeira do Itapemirim, olha quanta beleza que nós possamos ver. Quanta beleza que nós podemos ver nesse momento através dos olhos que Santa Luzia nos dá. Obrigado, meu Deus, pelos nossos olhos. Lá em cima nós dedicamos a frio, aos papéis, os patrocinadores que vêm acreditando na festa cada vez mais. Muito obrigado nesse momento lá em cima. Alô, Roberto Baladão, prefeito Futuro, mais uma vez eu gostaria, pela Prefeitura Municipal. Alô, Cachoeira. Muito obrigado, pessoal da Seguro. Dá para vocês, os funcionários. Alô, todo o pessoal da concessionária também. Dedicando o seu trabalho. Lá em cima explode no céu. Essa noite tão maravilhosa. É a abertura da festa de Cachoeira do Itapemirim no Espírito Santo. Somente